Bom dia, bom dia, bom dia, vamos embora de 360 com a Lu. Bom dia, pessoal. Se você não é inscrito no canal e achou uma doida pra sua vida, sou eu, tá? A Lu, seja bem-vindo ao canal. Se inscreve aí, venha fazer parte da família. A doceria tá uma bagunça, gente. Mas é uma bagunça boa. Vou mostrar pra vocês. Vou explicar pra vocês como que tá ficando tudo, tá? Minha sobrinha tá ali aprontando. Essa é minha sobrinha, né? Tem alguém da família tem que puxar a tia pra gostar de aprontar. Não, ela não puxou tanto, não, porque ela apronta mais que eu. Ela riu, ela entendeu o que eu quis dizer. Gente, então vou mostrar pra vocês. Mas antes, hoje é um dia muito especial. Muito especial mesmo. Hoje é aniversário da Isa. A minha Isa, gente, a Isa aqui do canal, a Isabela Galvão. Isa, que Deus te abençoe rique abundantemente, que derrame chuvas de bênçãos sobre a sua vida, que seu dia venha a ser maravilhoso. Hoje, gente, não vai ter só esse vídeo no canal, teremos outros vídeos, porque hoje é o dia da Isa, então hoje é dia especial para Isa. Eu vou estar aprontando durante o dia e mandando os parabéns para Isa, tá bom? Então vocês acompanhem aí, deem os parabéns à Isa e bora pro vídeo. Vou mostrar para vocês o que que minha sobrinha tá aprontando. Deixa eu virar aqui. Ó, ela pintou a estante. A minha pastora trouxe essa tinta justamente para pintar a estante. Aí a tinta ficou, né? Que a tia Lu, né? Tia Lu não pegou a tinta, não foi? Pra pintar a cara dela. Aí, meu filho, cheguei aqui, certo dia de noite, essa garota pintando a estante de branco de noite. Olha, que diferença, gente. De uma estante pra outra, olha. Esse tecido aqui. Deixa eu mostrar. Esse tecido aqui é da Isa. Esses dois tecidos a pastora trouxe, a pistola. Bota aqui, filha, pra mim, aqui em cima, por favor. Vou mostrar pro pessoal. Esse tecido aqui vai entrar em uma estante dessa, a gente vai virar ela lá pra trás. Vai ficar só uma virada aqui pra frente. A outra vai virar um painel com esse tecido e com a logo da loja. Então, vocês estão sabendo aí em primeira mão. E esse aqui. Esse é voal, eu acho o nome. É para fazer uma cortina para aquela janela lá, olha. Para quebrar um pouquinho a luz na máquina, para não atrapalhar o pessoal. Então, ó, vocês estão vendo aí que a minha sobrinha Jennifer, né? Que eu vou falar com o nome dela é Jennifer, que eu só chamo ela de Branca. A Jennifer tá aprontando, olha. Então, próximo instante ali vai ficar igual a essa aqui. Só que aí o que ela vai fazer? Agora ela primeiro, ela vai passar o roxo ali, pra depois ela vir pintando de branco. Que aqui, ó, pingou uma tinta no branco, olha. Aí ela se revoltou. Primeiro ela vai passar o roxo, depois ela passa o branco, porque se o branco sujar o roxo, é só ela passar um pincelzinho em cima depois que melhora. Que vai sair, viu, gente? Ó, a arrumação que ela fez na estante. Que gracinha que tá, gente. É verdade, viu? Devagar nós vamos conseguir. Então é isso, gente. A doceria tá andando, né? Eu não vou dizer para vocês que tá andando devagar. Eu gostaria que tivesse, né, já, né, do jeito que a gente sonha, que a gente imagina. Mas tá andando no tempo de Deus, tá tudo acontecendo no tempo de Deus e vai continuar no tempo de Deus, porque o tempo dele é melhor do que o meu. Se você tem um sonho e ainda não colocou em prática, parte para guerra. Bora, arregaça as mangas assim, ó, igual a Lu fez. E bora trabalhar, gente. Porque se a gente não correr atrás do que a gente quer, não consegue, não realiza, né? E eu e Branca, a gente tem conversado muito sobre isso. Porque se você quer alguma coisa, ela pretende terminar os estudos. Eu falei, cara, então corre atrás, né? Tá nova, termina mesmo, estuda mesmo, faz faculdade. Porque a gente tem que focar no nosso futuro. Eu não vou dizer que eu tô velha, gente. Mas assim, a minha idade, se eu não correr agora, eu não corro mais. Então, se você tem a minha idade, tá mais velho que eu, quer fazer alguma coisa na vida que não fez ainda, faça.
Aproveite, aproveite. Tempo é vida. Então aproveite o seu tempo. Nunca é tarde, ó. Manda um tchau pra cá, Branca. Então é isso, gente. Beijos, fiquem todos com Deus. Ah, até daqui a pouco, que tem mais.